Você tá querendo o quê? Hein? Ah, é o quê? Fala novamente. Fala na pia. Ah, é o leite que você quer? É? É o leitinho? É o leitinho, minha filha, é? Ah, agora entendi. Ah, sim. É o leitinho que você quer. Você quer leitinho morno ou quer leitinho gelado? Hein? Hein? Ah, então tá. Então tá bom, eu vou lá.